Fala galera da Moça Intercâmbio, hoje a gente está de volta aqui com a Roberta, ex-intercambista, que vai contar um assunto super polêmico para vocês. Tudo o que mentiram para mim na hora de vender o meu intercâmbio, então se você não quiser ser enganado, fica até o final. Fala galera, eu tô invadindo a área de novo aqui da Moça Intercâmbio e hoje a gente vai falar sobre um assunto muito polêmico, não é verdade? É isso. Ainda mais que eu estou com uma agência aqui do meu lado, mas você vai saber o porquê, você não deve confiar em tudo que te falam. Exatamente. E a Roberta, como ex-intercambista, tem aqui verdade pra falar pra você que tá buscando aí um intercâmbio pra Austrália, né Roberta? Sim. Quais que foram as mentiras, o que que te falaram que não é a realidade? Primeira coisa que eu tenho muita moral pra falar, foram 5 anos de perrengue em solo australiano. Segunda coisa é que eu fui pra uma agência que me deixou na mão. Então, se eu tô falando aqui, você pode confiar em mim. Primeira coisa, quando você chega na agência, em qualquer uma que você vá, nossa, a Austrália é um paraíso, ou Inglaterra é um paraíso, Canadá é um paraíso, todo mundo quer te vender um paraíso, sendo que às vezes não é bem assim. Então você não tem que confiar tudo que te falam. Quando uma pessoa só elogia o lugar, calma aí, você tem que saber que tem os perrengues que você vai passar. Então não vai achando que você vai fazer um intercâmbio, vai ser 100 maravilhas, 100% maravilha, porque não vai ser. Em qualquer lugar você vai ter os seus perrengues. Só que, costumo falar que os perrengues na Austrália são perrengues chique, porque a gente chora, mas é com dólar no bolso. Então você tem que ir assim, ó, seguir alguns passos e saber filtrar o que um agente de turismo vai te falar pra você não cair em todas as frias, que nem aconteceu comigo. Austrália é perrengue. Perrengue. Austrália é perrengue. Perrengue. Trabalho vale duro, trabalho é pesado. Se apesar do clima perfeito, você tem a questão falta de casa. Que é o homesick, né? Que quando você tá com saudade de casa, eles costumam falar, today I am homesick. Né? Hoje eu tô com saudade de casa, tô doente de casa, assim que eles falam. Exatamente, então tem um lado super bonito, mas é importante que você siga seu propósito. Exatamente, né? Por isso que eu falo pra vocês, vocês têm que achar uma agência que sejam mais humanas, que entendam o teu propósito, que sente com você, mesmo que seja online, eu acho que é até melhor ser online, conversem com eles. Uma agência que entenda o que você quer fazer, os seus objetivos, e ali juntos vocês vão traçar todos os passos que você tem que seguir. Então por isso que eu aconselho vocês pegarem o Moça Intercâmbio, porque é bem diferente de uma agência que eu fui pra Austrália. E assim como eu, várias pessoas ficaram na mão com essa agência. E não é só essa, várias. Que eles querem chegar e vender o curso, e é isso aí. Então é muito melhor você ter um agente que te entenda e te faça ter propósito pra chegar nesse lugar. Tá, mas o que que rolou assim durante o teu processo de intercâmbio? O que que você viu assim de principal mentira ou uma não verdade, né, que te contaram? Sim. Ah, a primeira coisa é que falaram que não precisa ter inglês pra fazer o intercâmbio. Beleza, você não precisa, você tá indo pra estudar. Mas o mínimo é necessário. Saber falar um bom dia, um número do celular, o seu nome inteiro, é verdade, você precisa saber. Então, não acredite nisso que tipo assim, você pode ir zerado de inglês. Meu, faça um cursinho antes. Estuda alguns vídeos no YouTube, lá no meu canal você vai achar umas dicas de inglês, sabe? Se prepare, pelo menos pro mínimo. Não acredite nisso que você vai chegar e uhul, as pessoas vão te entender. Não vão, você vai ficar chateado por não saber falar. Então tem que se preparar. Essa primeira mentira que te conto, não precisa ter inglês pra fazer intercâmbio. O mínimo você precisa. O mínimo, ter ali pelo menos uma forma de se alimentar, de se comprometer, né? Exatamente. Né? Pegar um transporte, conseguir se comunicar às vezes com um gerente, mínimo que seja do banco, né? Dicas úteis. Saber contar até 10, pelo menos até 10. Você vê o número do ônibus, o 113, não precisa falar 113, 113 você precisa. Uhum. É verdade. Né? Outra coisa que me encantaram e na real que não era. Que era tipo assim, todo mundo vai te aceitar. Tipo assim, você não vai ter choque cultural. As pessoas falam, o que é choque cultural pra você? O que é? Choque cultural seria você tá habituado, né, com um estilo de vida, um costume local, alimentação, crenças. E você chegar num outro lugar e ser tudo totalmente diferente. Uhum. Né? O que me falaram é que a gente, gringo, a gente é muito bem aceito em todos os lugares. Isso que passaram pra mim. Não, que você vai conseguir super se inserir na cultura. Só que, meu, pra mim não foi bem assim. Porque se você for olhar o povo asiático, por exemplo, povo super legal, mas eles são muito fechados.
Então até eu lembro de, na rua, uma vez eu fui pedir informação para uma menina asiática. E eu encostei e falei, hey, what time is it? Eu fiz assim nela. Ela me assustou, tipo, don't touch me, não me encoste. Uh-huh. Então são coisas assim que o brasileiro tá acostumado a pegar, encostar. Uh-huh. E o povo lá não, é não me encoste. Então isso não tinha me falado isso, que a gente é muito, tipo assim, que todas as nossas... Nossos jeitos brasileiros são aceitos. Na real, que eu assustei muita gente. Então, eu tive esse choque cultural, mas ninguém me falou assim, calma, vai com calma, que brasileiro chega e dá beijo no rosto. Ninguém me falou isso. E eu passei muita vergonha. Sério, eu chegava de manhã na faculdade dando beijo nas pessoas. Cara, americano se aterroriza com isso. Juro. É bizarro, né? Sério. O asiático muito mais. Muito também, mais. Né? O europeu também não é de abraçar. Uhum. Então, na real, as pessoas achavam que eu era muito oferecida. E é isso que faz a visão do brasileiro ser de pessoas que só sabem fazer carnaval, beijar na boca e cerveja. Mas, na real, é que a gente é muito, muito, muito touchable, sabe? De encostar e... Ninguém me falou, vai com calma. É verdade. Cara, eu acho que a gente sente muito isso no intercâmbio, né? No momento que a gente chega, a gente se adapta também a isso. E assim, em relação à escola, como que foi isso? Foi tudo da forma... A escola foi o pior. Me venderam uma escola super boa, então isso foi uma mentira também. Uma coisa que me falaram que a minha escola era super boa só pra vender o curso. Então, vocês têm que estar ligado numa agência que chegue com você e pergunte, ó, você quer gastar muito dinheiro ou pouco? O que, que você prefere? Sabe? Porque eu queria ter tido uma escola boa e me venderam uma escola que eu não tinha nem professor. Te juro. Te juro. A gente ficava na sala esperando, ninguém chegava várias vezes. Nossa. Então, mentiram isso pra mim que era uma escola boa e era uma escola péssima. Gastei 6 meses de dinheiro pra nada. Caramba. Afetou todo o meu intercâmbio, que eu me atrasei por 6 meses. Depois você conseguiu continuar, fez um VET, tipo... Ah, depois eu tive que estudar mais um pouco, daí eu entrei na faculdade lá, aí que eu aprendi o verdadeiro inglês também, sabe? Tipo, foi um perrenguezão. Então me mentiram isso também, da escola boa. Caramba. É mas, pô, é importante, né, que a galera realmente entenda isso, que veja a diferença, né, de uma agência para uma parada mais pessoal, né, quando classificam como agência, ai, poxa, é complicado realmente, mas a Mussa Intercâmbio tenta aí ser a mais humanizada do mundo, entender os propósitos, que eu acho que é o principal, né, para aí sim traçar um plano e aí você tentar ao máximo possível traçar esse plano na Austrália conforme o teu objetivo de voltar, ficar, mas se qualificar aí profissionalmente, né? Exatamente. Pessoalmente, enfim, cada um com seu objetivo, seu propósito mesmo. Mas galera, obrigado aí pela visualização, obrigado Roberta. Imagina. Pela participação, tá? Se vocês tiverem dúvidas aí, deixa no comentário. Beijo. Também se inscreva aí no canal, no nosso canal também, no canal da Roberta, né? E até a próxima, galera. Valeu!